Só as pessoas mais feridas. Podem ser grandes líderes. O povo dele não o chamou de general ou rei. Eles o chamaram de Kukulkan, o deus serpente emplumado. Matá-lo pode arriscar uma guerra eterna. Ele atacará o mundo da superfície. Sabemos o que vocês sussurram. Eles perderam o protetor. Agora é nossa hora de atacar. Mostre a eles quem nós somos.